Nós viemos, convidamos aqui o senhor Azarel, o senhor Risso, para falar sobre parcerias criativas. Estávamos conversando ali atrás, agora eles dois estão completando no ano que vem 20 anos de trabalhos em conjunto nos quadrinhos. Os dois têm um pouco mais de história nos quadrinhos, mas começaram essa parceria com uma série chamada Johnny Double, em 97. E a gente vai conversar principalmente sobre como é que é se dá essa parceria até hoje em vários trabalhos. E eu queria começar comentando uma tirinha que circulou na internet há algum tempo, mostrando um painel com um escritor de quadrinhos e um desenhista de quadrinhos. E o escritor, no momento, fala que quadrinho é muito legal porque você não tem orçamento. Você pode pedir para o desenhista colocar lá uma batalha intergaláctica com 10 milhões de naves, com expressões faciais em cada um dos personagens, e dizer para o desenhista fazer aquilo. E naquele momento o desenhista pula da cadeira e tenta matar o dedo do roteirista. Queria saber se a relação é essa e como é que vocês veem esse início de relação entre roteirista e desenhista. I live in the United States and Eduardo lives in Argentina, so it's a good relationship. I mean, well, we've been doing this for nearly 20 years, so I think our way of working works well for us. It certainly has changed, it's evolved through the years. A lot of that has to do with technology. You know, originally, I was communicating through faxes and stuff. Not anymore. So if anybody wants a fax machine, I got one cheap for you. Adeus, como você vê isso? ¿Entienden si yo hablo despacio el español? Perfecto. Me sacan un gran peso de encima. Para mí fue muy fácil comenzar a trabajar con este señor. Primero porque le perdí el respeto desde un primer momento. Pero lo cierto es que él da mucha libertad a los artistas. Y a mí me pasó eso trabajando con él. Así que trabajar a distancia, como dijo Brian, creo que fue beneficioso para ambos. Ambos sacamos muy buen rédito de eso. Nos aprovechamos mutuamente. Nos hemos fagocitado, nos hemos comido mutuamente. Hoy no tenemos un solo cerebro, pero casi somos hermanos. Como começou a relação? Eu acho que já ouvi a história do Azarel contar que viu amostras do trabalho do Risso, começou a trabalhar na Vertigo, e identificou ali, na primeira olhada nos quadrinhos, na primeira olhada nas páginas, que gostaria de trabalhar com essa pessoa. Queria saber como é que foi esse primeiro contato entre vocês dois. That's true. And it was the fax machine again. I had written the pitch for Johnny Double had been accepted, and then it was time to get an artist. And Axel Alonso, who was the editor at the time, said, "I'm going to fax you the samples of three artists." So, again, technology, hang up the phone so I can send the fax. And hung up the phone rang, and Eduardo's samples were the first one to come through the fax machine. And I still don't know who the other two artists were. I picked up the phone and said, "Axel, this is the guy." Eso se llama suerte.
Yeah. Eduardo Risso já tinha uma carreira muito antes de começar na Vertigo, desde os anos 80, trabalhando principalmente para o mercado europeu. E como é que foi essa transição para o mercado americano? Por que que você chegou na Vertigo e no, na máquina de fax da Zarela? El hambre. Necesitaba comer. Y Europa estaba en crisis. No había mucho trabajo. Era un mercado que el mercado americano era muy resistido por mí, porque tenía el temor de terminar dibujando superhéroes, y que es lo que más vende. Y es algo que no me siento muy capacitado para hacer. Y tuve la suerte de, bueno, de llegar primero con una adaptación de la película Alien Resurrección, y luego comenzamos a trabajar con Brian Johnny Double para Vertigo. Eso me dio un aire como para entrar dentro del mercado americano sin tener que pasar por el superhéroe. Y Brian, você teve una carrera breve como contexto de quadrinhos antes de chegar na Vertigo. Eu acho que nada é super-herói, se eu não me engano. Eu até ouvi que você tentava entrar na Vertigo com um material mais sobrenatural, essas coisas mais talvez ligadas a Sandman, outras coisas da Vertigo. Mas depois você começou a conseguir esses pitches, a ter aprovação desses pitches com Crime Comics. Como é que foi esse seu processo para chegar na Daredevil, sem balas? Well, originally I was pitching to Lou Staffis, who was an editor at Vertigo. And he had said to me that he needed some new material. He had a fan of Stranger. And he said, I'm just sick of this fairies and elves and shit. I don't want to do that stuff anymore. So, pitch me something. And we'd been friends for a while. So I did, and it was the supernatural stuff, and it got pretty close to being approved, and then it just got tabled, and Karen killed it. And at that point, Lou and Axel, who was his assistant, said, like, why don't you write what you want to write, instead of, like, trying to write what somebody else wants you to write. And that was the crime stuff. So I figured, I'll take a swing at this, and if I fail, at least I'm failing on my terms. Luckily, it worked. E vocês chegaram a Johnny Double, que é um revival de um personagem antigo do DC, e depois uma ideia de vocês, que foi sem balas. Por sua. Yeah. O Risso já trabalhava, já tinha trabalhado com quadrinhos policiais, quadrinhos de crime, correto? Sí, bueno, en esa no era exactamente eso. Con Barreiro. Con Barreiro, Trillo. Con Carlos Trillo, sí. Pero nunca había hecho una historia de crimen, una serie negra, como más relacionada a 100 balas. ¿Y usted participó de la creación del concepto o veio de pronto? No. Participé luego, sí, en la creación de los personajes. ¿Cuándo que ustedes se conocieron personalmente? Acho que fue unos años después de que Sem Balas ya estaba rolando, ¿sabes? That's a funny story. Yeah, we didn't meet for two or three years. Right? Yeah, 3 years. We were both apprehensive to meet as well. Because it had been going really well, not meeting. Why wreck it? So we met in San Diego. And it went okay. The wine helped. Pero la historia estuvo buena. Porque
Nos conocimos un día en San Diego, por supuesto. Hola Brian, hello. Mi inglés sigue siendo muy malo hoy en día, en aquel entonces era peor. Pero al término del día fuimos a un bar y la maravillosa cerveza hizo que nos terminamos de conocer en una hora, hora y media, después de tomar alguna cerveza. Era como si hubiéramos nacido en el mismo barrio. Maravillosa cerveza. Yes, beer. The cause of and the cure of all men's problems. That's just quoting Homer Simpson. Vocês então se conheceram dois ou três anos depois de trabalhar juntos à distância. E alguma coisa mudou na relação de vocês em relação à colaboração, depois de vocês se conhecerem, depois de vocês terem esse contato mais próximo? Ou os roteiros continuaram os mesmos? A colaboração do desenho continuou a mesma? Ou foi diferente? Eu acho que mudou some. Eu mean, definitely the process, because at that point, before we met, you were sending in the pencils and the layouts, and it was just like too many steps to want to know it. But when we met, we talked about it, and then we went to Will and said, "Will, let's not, no more, you know, I don't need to see the thumbs. We've been doing this for 3 years." And you were like, if we need a patch, we just patch it. There's no, so we definitely streamlined things like that. But again, it was something that Eduardo mentioned earlier. After we trusted each other 3 years prior, after working together for 3 years, it was like no brainer. Like, we totally trusted each other. Y es a un punto ha llegado la confianza de que los guiones de Brian son bien breves. So, me da simplemente indicación de lo que está ocurriendo, dónde ocurre la acción y luego el diálogo. O sea que me deja la posibilidad de yo hacer con la cámara todo el proceso que sea necesario. Y eso es una libertad que muy pocos guionistas suelen dar. Por eso digo que me siento muy afortunado. Y por eso también es que seguimos trabajando juntos. Porque, en definitiva, el resultado final del producto es lo que vale. Y bueno, hasta ahora nos ha ido bastante bien con eso. Tem muitos desenhistas que vão fazendo uma espécie de teste com o roteirista. Pegam um roteiro, mas começam a acrescentar algumas coisas na arte que não estão no roteiro, começam a retrabalhar uma cena. Você chegou a fazer esse teste para ver se Azarello topava? Ou desde o início já foi liberdade total? Não, texto não. Não me atrevo. Teste. Testes, não fazer texto, mas fazer testes de você mudar a narrativa, você mudar um pouco da história. Sim. De hecho, he contado coisas que não estavam previstas no guion de parte dele e que ele ha aceitado perfeitamente. Sempre em búsqueda de enriquecer a história. That's part of the freedom that I wanted to have. You know, if I call for a certain number of panels on the page, but Eduardo sees it a better way, he's got to try. You know, he's the. I think in comics, the relationship between the writer and the artist works best when you let the artist be the director. You know. It's their, the visuals, it's their story.
you know, you trust them. I trust Eduardo that he's going to make the story that I wrote look as best as it can. Not me. If I knew how to, you know, if I was like so specific about what I wanted it to look like, I'd draw it myself. Tive uma história que veio proposta inicialmente por isso. Alguma ideia de Simbalas, por exemplo, que veio do desenho? Não. Oh, yeah. Yes. Yeah, the first, it was, God, what issue was it? Issue five. The story itself all took place in an office between a man and a woman, and it's in an office. More than 12 pages. Yeah. More than. So that was a little bit too dull, he thought. So he, just to make it interesting, he put a guy in a building across the street, and he had just murdered some people, and then a helicopter shows up and he shoots the helicopter out of the sky. And that was when you were doing the layouts. And the layouts came in and I was like, wow. And I said, like, actually, we can make this Lola. We can make this a character that's going to show up later on. So, yeah, so we contacted Eduardo and said, hey, make this guy look like that guy. So that's, you know, yeah, it does. I mean, we definitely, I think he feeds off the words and I feed off the pictures. I mean, we have a real good relationship with this. Você, Brian, você chega a mudar muito o texto pensado para diálogos em função do que você vê no desenho? No. If anything, what I do is take dialogue out, because I think that the visuals are communicating it really, really well, and it doesn't need words to get in the way. I can't stand comic book pages that are just like balloon, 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 balloon. It's just like, it makes it just die. Nesses quase 20 anos que vocês têm então de colaboração, vocês fizeram, né, o Terry Double, Sem Balas, Spaceman, duas passagens pelo Batman, e agora estão no Moonshine, que é um trabalho na Image. Como vocês veem a relação de vocês agora fazendo Moonshine? Se tem alguma diferença em relação a como vocês trabalhavam em Sem Balas, por exemplo, que foi uma colaboração bastante longa? Tem alguma diferença? It's Image. Yeah, there's more work. Yes. Mucho más trabajo y además es nuestro. Como que tenemos que cuidarlo mucho más. ¿Por qué? ¿Qué aspecto? En todo aspecto. No hemos descuidado nunca nuestro trabajo. Pero ahora tenemos que el producto lo manejamos nosotros directamente. Y no somos empresarios, tenemos que aprender a hacerlo. No es fácil. Pero conseguimos otro buen socio. Mas como é que é a relação criativa? Tem uma relação aí agora, vocês têm que vender muito mais do próprio trabalho, imagino. Mas a relação criativa mudou ou ela é a mesma de quando vocês tinham, como vocês tinham Sem Balas? Mudou alguma coisa no roteiro? Mudou alguma coisa na approach da arte? Creio que não.
No. Es la fe. No. Seguimos trabajando de la misma manera, a la distancia, poco diálogo entre nosotros, pero con esa certeza de que estamos los dos haciendo, apostando a hacer algo bueno. Entonces, confiamos uno con el otro. E essa relação com a Image, por quê? Para começar, por quê? Para começar um trabalho novo de vocês, saindo da Vertigo, onde era, vocês publicaram vários trabalhos, e por que buscar mais trabalho, né? Mais esforço agora para lançar o material de vocês? Well, because we own it now, totally. With 100 bullets, we share ownership with DC, and we don't have. I mean, we share ownership, but we don't have a lot of say in what they want to do with it. You know, we don't take any meetings if they're trying to option it to, you know, video games or something like that. They just do it. Now we control that. That's the entrepreneurial part. The new tricks for old dogs. Bom, e antes de a gente abrir para perguntas, eu tenho uma curiosidade de saber como que duas pessoas que trabalham em países diferentes, moram em situações totalmente diferentes. Bryson é de Chicago, mora perto das aquelas gangues que ele retratou também lá em Sem Balas. O Dado Bisso mora em Mar del Plata? Rosário. Rosário, perdão. Na Argentina, que é um outro contexto, não tem tanto a ver com essas histórias que o Brian escreve para ele. E queria saber se o Brian se preocupa com como passar esse visual, esse clima que ele convive mais de perto, um pouco mais de perto, e como que o Bisso pesquisa ou tenta se aproximar desse universo que talvez seja mais próximo geograficamente para o Brian. Bueno, comienzo yo, Brian. Se supone que somos profesionales, que ambos queremos hacer un buen trabajo. La intención es que muchos tener muchos lectores, y sí, más ahora que salimos de una compañía muy grande, así que siempre hay que, el desafío es cada vez mayor y eso implica trabajar mejor. Siendo profesional, uno tiene que saber encontrar las opciones para transmitir ese clima que la historia necesita, sea que transcurra en Chicago, en China, en África, donde sea. Uno tiene que saber cuidar el producto, más allá de que en haciendo cómics uno puede mentir muchas cosas. Se puede mentir bastante, pero no se le puede mentir todo el tiempo al lector. Se puede mentir en pequeñas cositas. Entonces, ahora es muy fácil, digo, uno aprieta un botón y en el computador recibe referencias automáticas de cualquier parte del mundo, de cualquier época. Antes era mucho más complicado. Yo dibujé 100 balas en muchos lugares de Estados Unidos donde nunca había estado. Y creo que lo traté de retratar, traté de retratarlo lo mejor posible.
de captar la esencia de esos lugares con pequeñas cosas, algunas fotografías de a través de los libros, alguna referencia que me enviaba Brian también. Mucho más fácil. Ahora no se le puede mentir a la gente todo el tiempo. Is it lucky or is it too bad for us that the, you know, like you said, one button, you can go anywhere in the world. So, telling the lies, you gotta get them right because they can research them. They can do the research you just did. But again, I mean, like, we've been at this for so long, it's like second nature. Mas você, Brian, tinha uma preocupação em passar referências para ele e pensar, estou trabalhando com uma pessoa que não convive não tão perto dessas gangues aqui, por exemplo, de sem balas. Eu tenho que passar para ele referências, tenho que passar para ele fotos, filmes, reportagens, ou algo assim? Ou não, confio nele e ele vai fazer essa pesquisa. Não tá. If there were specific places, I would go take pictures. Or like Dizzy's neighborhood originally. It's like, this is what this place looks. Then I went outside, took a bunch of pictures, and then sent him pictures. Not through email either. Through snail mail. No, maybe it was FedEx, but there was actual physical pictures.